Boa tarde, boa noite, bom dia, pessoas. Aqui é mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. O vídeo de hoje é uma ficção debate da sessão especial de anime de domingo, do anime 21. E em específico, hoje eu vou deixar só em imagem porque eu tô um bagaço, exausto, olheira tô com vontade de pentear o cabelo. Então eu vou fazer só a imagem, é bom pra vocês também, que as imagens do filme do dia é muito bonitas, então eu já começo com as imagens, já começo com um cenário diferenciado. E fica só em áudio mesmo esse vídeo, e áudio no caso as imagens do anime, né? É o anime em questão. E é isso aí. O anime em questão é um anime diferente também, porque ele não é japonês, ele é um anime chinês. E ele é popularmente conhecido, o nome em inglês dele, que é Big Fish e Begonia, que é o título mais, digamos, popular mesmo, que as pessoas conhecem, mas em inglês ele é também chamado de. Eu não sei a pronúncia em chinês, em inglês não, em chinês ele é chamado de, mas eu não sei se eu vou pronunciar certo, Dayu Haitang. Eu não tenho a mínima ideia como é que pronunciar isso em chinês, mas é Dayu Haitang, que tem todas as tonalidades, né? A língua chinesa é uma língua tonal, tem cinco tons, acho que quatro, e mais um neutro, se eu não me engano, considero um tempo, mas eu não sei a pronúncia adequada disso. Mas de um modo ou de outro, esse é o filme Big Fish e Begonia, ou Dayu Haitang, com uma adequada pronúncia em chinês, que essa aqui tá errada, claro. Enfim, esse filme aqui, pelo que eu vi das reviews antes de fazer, não, antes de ver o filme, ele é um filme que ele é 880. Ele ou é odiado, ou ele é, tipo, muito conceituado. O ódio que eu percebi pelo filme é um ódio muito de ressentimento xenófobo, muito de procurar buraco em peneira e injusto. Então, eu acho que todo o ódio em relação ao filme foi uma vontade do espectador em odiar, e não porque o filme é ruim. E as críticas positivas, eu tendo a concordar com elas. Então, já vou dizer que vou fazer muitos elogios ao filme em si. Big Fish Begonia, só para, sei lá, quem não viu, né, quem tá a fim de ver, para dar um panorama para vocês que estão me ouvindo nesse momento. É a história de três personagens protagonistas principais, mas principalmente dois, na verdade, né? Embora o terceiro ele esteja ali presente, ele não. Bem, ele tá ali, né? Mas é a Chun e o Kyu. E o Kun, que é o terceiro personagem que é protagonista, mas eu não sei se ele é bem protagonista porque ele é um protagonista de suporte, entre aspas, né? Mas é o destino da Chun e do Kyu. O que que a Chun e o Kyu são? Eles não são deuses e eles não são humanos. No anime eles são chamados de os outros. Na verdade, eles ficam uma espécie de meio termo entre divindade e entre mortalidade. Eles são as forças da natureza. Eles representam literalmente o controle do clima e o controle dos elementos, o controle da vida, o florescimento da vida, da água, do fogo, do vegetal, do florescimento mesmo, literalmente das plantas. E outros elementais específicos, terra, água, fogo e ar. Pelo menos esses quatro, que são os elementais básicos que a gente conhece. Então eles são antropocentrificizados, ou seja, humanizados. São dois personagens que têm ali uma sociedade, uma civilização, que, como eu falei, ela não é uma civilização divina, mas ela não é uma civilização humana. E ela meio que é como se fosse o meio termo, exatamente como se fosse a zona de transição das almas, dos fluxos espirituais e da, digamos, vitalidade do mundo, vitalidade do universo. Esse ciclo onde eles moram, e eles vivem, né, literalmente, eles são muito velhos, eles são longevos e tal, e eles têm ciclos de reencarnação, de transformação da sua existência através da uma morte, digamos, que muda a forma do indivíduo, mas não necessariamente morre. Por exemplo, a avó da Chun, ela quando morreu, ela se tornou uma fênix. E o vô da Chun, quando morreu, ele se tornou uma begônia, que é uma grande árvore, uma árvore de uma flor muito bonita. O pai e a mãe do Kyu, eu não sei o que acontece, a avó dele é uma mestra de portal, muito importante, elemental da água, que faz o portal entre esse mundo fronteiriço e o plano terrestre, que é o plano humano e o plano da vida no planeta Terra. E eles são, assim, pessoas que não interagem com os humanos. Eles são literalmente apartados da realidade humana. Porém, aí é o plot do filme. O filme engrena nesse plot. Eu já falo um pouco da mitologia chinesa, mas o filme engrena nesse plot.
todo adolescente com 16 anos, quando faz os 16 anos nesse mundo específico de semideuses, de elementais, ele vai, migra como uma espécie de rito de passagem, um rito de maturação, de transição, para o mundo humano. E todo mundo que faz 16 anos, ele é convidado para um ritual, para um grande ritual de, que faz uma grande abertura, um portal para o mundo humano. E ele literalmente cai no mar humano, porque assim, o céu desse reino celeste, desse reino dos elementais, ele é conectado com o oceano humano, o oceano do planeta terrestre. Então nesse ritual ele junta o oceano junto ao céu desse reino. E nisso eles fazem um caminho por onde esses adolescentes vão pelo rito de passagem e eles se transformam, se metamorfoseia em golfinhos, golfinhos vermelhos, e fazem uma espécie de turismo no reino da Terra por 7 dias e depois eles estão obrigados a voltar. Se eles não voltarem, eles morrem. O que acontece quando eles morrem, não se sabe, não é dito, não fica claro. Mas se eles não voltarem em 7 dias, por esse turismo ali de descoberta do mundo material, do mundo real, se eles não retornarem para o mundo elemental, eles acho que eles entram no ciclo de reencarnação. Eu não sei, não ficou claro. Talvez tenha ficado claro e eu não percebi ao certo, porque o anime ele é muito e extremamente mitológico. Ele exige, não por ele exigir, por ele pedir que você conheça, mas ele te convida a ser um chinês. A cultura milenar chinesa, mais de 5 mil anos de cultura, tem uma mitologia riquíssima, riquíssima. É um negócio assustador. E tem o panteão de deuses, o panteão das histórias, os elementais, a cultura em geral, a cultura popular chinesa, que é a cultura que vem, enfim, do trânsito verbal da sociedade. Então, se você não souber de cultura chinesa, e eu não sei, você não consegue entender as simbologias do filme, ou as metáforas do filme. E a história que ele conta provavelmente é um conto ou uma interpretação de uma fábula chinesa escrita, que provavelmente é senso comum para os chineses, e por isso a gente tem algumas coisas que o filme não vai informar que ficam aéreas. O filme ele tem quase 2 horas, mas ele não informa plenamente o universo. Ele não está preocupado em esmiuçar todo o roteiro, todo o cenário, todos os detalhes da mitologia chinesa, porque é uma coisa que era impossível. Ele está ali querendo contar uma história. E a história da Shun, que é uma menina de uns 16 anos, que faz o rito de passagem, quando ela cai na Terra, ela fica ali fazendo seu turismo, e ela conhece um moleque lá de uns 16 também anos, um pescador, chamado Kun. Esse cara, ele gosta dela porque ela é um golfinho diferentão, né? Ela é um golfinho vermelho, muito raro, né? Que acontece de vez em quando no mar ali. Ele fica curioso com ela. E é isso. Aí o que acontece? Ela vai descobrindo a vida terrestre, as maravilhas das cidades, o oceano, a vida do oceano em si. Os pescadores que matam os golfinhos azuis, os golfinhos em geral, que caçam os golfinhos. As catástrofes naturais do clima terrestre também. E ela tá ali simplesmente interagindo com as coisas. Só que em um momento, quando ela tava tentando voltar pra casa, ela é presa por uma rede humana, assim, tipo... Não era uma rede de caça nem nada, era meio que sem querer ela ficar presa ali por causa de um grande redemoinho no mar. E ela tava morrendo afogada, morrendo... Não morrendo, mas em conflito ali, se debatendo. O Kun, que morava perto, morava numa ilhota próxima, vai ajudar a Chun. Quando ele vai ajudar a Chun, ele consegue resgatar ela, acabar machucando ela um pouquinho, mas sem problema. Só que sem querer ela acaba empurrando ele pro redemoinho e ele acaba sendo absorvido pelo redemoinho e morrendo afogado. O Kun morre. E ela volta pro rito de transição dela, acaba voltando pro reino elemental, né, entre aspas, elemental, vou chamar de elemental. E nisso, ela fica com um baita peso na consciência, porque ela sem querer matou ele e sem querer ela também leva um dos instrumentos, um objeto que ele carregava com ele, que era uma gaita, uma espécie de alcarina que ele tocava e tal, que era um instrumento humano, que ela levou para o reino celeste, né? O reino elemental. Esse é o plot inicial do filme. Esse é o gatilho. Essa é a motivação da Chun em vida, né? Agora na sua nova fase de vida. O que acontece com a Chun? A Chun ela é literalmente um elemental. Ela é um ser, entre aspas, divino. E ela tem um grande melhor amigo, que é o Kyu, que também é um elemental. Ele, como eu falei, ele é neto de uma abridora de portal. E a Chun ela é neta de uma grande begônia, do manipulador de vegetais, do manipulador da terra, e da avó dela também, que é uma fênix, ou seja, deveria ser manipuladora do fogo.
né? Porque ela renasceu como uma fênix. E a mãe e o pai dela também são ali, manipuladores de vegetal, manipulador de água, algo do gênero também. E ela tem um laço muito grande com a família, com a civilização dela, com o habitat dela. Só que ela começa a quebrar a regra. Ela descobre, através do pacto que ela faz, da comunicação que ela faz com uma entidade, que é literalmente tipo o Emadaio. Sabe o Emadaio de Hakusho? Que é o cara que faz o registro dos mortos. Então, nesse cenário também tem mais ou menos um paralelo a isso. Que não tem o nome dele aqui, mas ele é tipo o registrador dos mortos. Ele está aprisionado nessa função, ele é amaldiçoado nessa função. Ele está há quase 1.000 anos nessa função de registro de mortos. Ele é solitário, ele está preso no castelo dele. Ele cria gatos, porque ele tá ali à toa, ele gosta dos gatos que ele cria. Ele é tipo o Shinigami, assim, o cara que abre o portal e faz as pessoas renascerem. Aí tem o processo das almas maturarem, se transformarem novamente em almas prontas para navegarem pelo grande oceano, para voltarem para o planeta e para reencarnar. E esse processo de maturação, esse Shinigami Emadaio, ele é o das almas boas. Ele é o cara que tem as almas positivas. Tem um Shinigami contrário a ele, que é o das almas negativas, que é o Shinigami dos ratos, que é uma moça que é uma velha, que representa o Shinigami dos ratos. Que os ratos são os espíritos inferiores, que foram malignos e tal. Eu não sei o que acontece com eles também, não sei se eles ficam no limbo eternamente. Só sei que o objetivo do cara do Shinigami positivo, ou Emadaio, é se libertar desse fardo e se aposentar. O objetivo da Shinigami negativa é viver no mundo terrestre, é ir para o mundo da Terra, porque ela tem uma inveja enorme das almas humanas que revoltam para o planeta. E ela é uma divindade que não gosta de, sei lá, dos elementais, não gosta de onde ela está, do círculo elemental onde ela está, então ela quer. Ela tem um grande desejo para encarnar no samsara, digamos, no plano terrestre. E esse é o motivo dela, uma das motivações dela. A sociedade, em geral, nesse anime, é uma sociedade bem alegórica. Temos ali as funções específicas dos elementais, dos grandes patronos do tempo, enfim, das forças, do clima. E o trajeto e a aventura da Chun, que é reviver o Kun, que ela matou. Ela quer reviver o Kun porque ela matou o Kun. Ela tem tá uma grande dívida com o Kun. Ela faz uma travessia, ela consegue um instrumento, uma chave de portal, uma chave de barco, para conseguir acessar esse castelo do Emadaio. Ela consegue fazer um contrato com o Emadaio e vende a vida dela, vende metade da vida dela, para ressuscitar o Kun. E ela começa a cuidar da alma do Kun enquanto ela matura-se, enquanto ela matura-se para poder ascender novamente ao mundo humano. Só que o pacto dela é especificamente de ressurreição, não é de reencarnação. Então o Shun, ele não vai, o Kun, ele não vai reencarnar, mas ele vai ressuscitar no planeta de acordo com o pacto dela. Se ele ficasse no termo normal do Emadaio, lá do Senhor das Almas, ele reencarnaria. Como ela toma tutela do Kun para ela quebra, ela tem tipo um, a gente pode dizer um tabu, ela quebra um tabu no reino elemental, ela corrompe as forças elementais, ela insere uma alma humana no mundo dos elementais divinos. Isso causa um efeito colateral, um efeito cascata de colapso no sistema de forças na divindade. Conforme o Kun vai envelhecendo, ele vai se maturando como uma alma humana, ele vai se tornando um humano no reino divino, no reino dos elementais, o reino elemental vai surtando. Literalmente, eles vão perdendo o controle do clima, vão perdendo o controle das forças primordiais da existência, das quais eles também fazem parte. Eles estão ali num berço de renascimento e morte dentro do reino elemental, mas eles têm ali um poder de gerência com as forças elementares. Quando a Chun quebra esse mecanismo de equilíbrio, por causa de ela estar com uma alma humana dentro do sistema divino, do sistema elemental, ela causa um efeito em cadeia catastrófico. E o filme, ele exemplifica exatamente isso, a obstinação da Chun em manter a sua promessa, em reviver o Kun, e com o auxílio do Kyu, que é o grande amigo dela, o melhor amigo que ajuda ela absurdamente, com o vô dela, que também ajuda ela absurdamente, e todo esse grande conto, essa grande fábula da jornada dela de proteger o Kyu, de fazer ele maturar e crescer como uma grande baleia, como uma grande, eles chamam de um peixe ou algo do gênero, um grande navegante dos céus e dos mares, que vai, através disso, poder transmigrar para o mundo humano ressurgindo. Revivendo e não reencarnando. Só que nesse conflito de destruição do mundo elemental, é tão brutal que
o Kyu tem que agir, né? O melhor amigo dela tem que agir, tem que fazer um pacto com o barqueiro do Emadaio lá, o cara que faz o registro das mortes. O próprio Kyun, que ali nesse momento ele é uma alma torpórtica, uma alma que tem um grande afeto pela Chun, né? Pela menina que tá protegendo ele. Porém, ele é uma alma muito anestesiada. Ele não consegue. Ele é bem frágil mesmo. Ele é meio. Sim, ingênuo. Ele não tem poder pra. Ele tá causando uma catástrofe absurda, mas ele tá ali fazendo sem querer. Ele não tem nenhum tipo de força para lutar contra isso. Ele simplesmente está sendo protegido pela Chun. E ele quer proteger a Chun também, que tá protegendo ele. E ele acha que até consegue lembrar dela da vida anterior dele. Eu não tenho certeza porque ele é um golfinho gigante, então não dá pra saber. Mas enfim. E nisso tem todo o conflito do Kyu gostar muito da Chun. Na verdade, ele tem um conflito meio triste, que ele é um BFF, ou seja, um melhor amigo do coração. E ela chega: você, para mim, é um irmão, você não é uma pessoa que eu aceitaria como marido. E é um fora fenomenal que ela dá no Kyu, que é o melhor amigo dela. E o Kyu, literalmente, é apaixonado pela Chun e ajuda ela com todas as forças. Ele literalmente se suicida. Ele faz um pacto com. Eu tô dando spoiler, mas ele faz um pacto com o Emadaio, com o Senhor das Almas, com o Transmigrador lá. Do reino do. Enfim, da vida e da morte lá. E ele sacrifica o seu destino, a sua vida inteira, e se aprisiona para conseguir libertar a Chun do mundo elemental e fazer ela, digamos, transcender em um outro ser. E nesse processo de ela tentar consertar o mundo, essa anomalia que o Kun causou, né, que esse golfinho indiretamente causou, a Chun, ela conserta a anomalia, ela salva os habitantes do mundo elemental, só que ela sacrifica nesse processo. Ela sacrifica e aí ela também, como manipuladora da vida, manipuladora da grande begônia, ela se funde com o vô dela, faz uma árvore gigantesca, magnífica, que vocês podem ver nas imagens, provavelmente passou aí. E é incrível o como esse anime é poético, o como esse anime ele é bonito, esteticamente falando. A direção dele é muito competente em transmitir a sua proposta. Então ele é um anime muito bom. Ele é um anime muito bom, comparado com o Ghibli. Sim, ele é um nível Ghibli. Ele tem uma vibe, a Miyazaki, nesse sentido de fantasia. Ele não é igual ao Miyazaki, é diferente. Ele tem uma pegada de cultura chinesa raiz. Ele é um anime extremamente personalizado, de personalidade, de identidade nacional. E eu não sei se é repetível esse anime. Eu sei que os caras que fizeram ele, que nem tem o nome aqui no anime list, até acho um pouco de xenofobia, porque o diretor nem tá aqui, só tá o japonês que fez a música do anime. Mas os caras que fizeram, parece que foi a primeira obra deles, ficaram anos fazendo esse anime, mas é o primeiro anime deles. E é um anime muito bom mesmo, em sua narrativa, em seus conflitos, em seus personagens, principalmente no Kyu e na Chun, mas também o vô dela, ou alguns outros personagens mais ou menos de suporte ali, são legais até. Principalmente o Emadaio, né, que é o chefe do Renascimento Positivo, e com a Mina Rato lá, a chefe do Portal Negativo, ela também. São os personagens mais densos. Mas é um anime alegórico, extremamente alegórico. Então é muito injusto dar uma nota ruim nele porque ele não é profundo, porque ele não pode ser minucioso no seu plot. Porque a pegada dele é contar um conto com uma perspectiva onde ele aborda os acontecimentos e não a mitologia do lugar, embora não sejam acontecimentos mitológicos. Então é um anime lindíssimo, lindíssimo. Absurdamente lindo. Vocês podem ver pelas imagens, cara. O anime é lindíssimo. É um baita anime. Até que eu vou cortar aqui um pouquinho e passar para vocês as 5 imagens finais que não tem ali, porque as 5 imagens finais são 55, esse programa só pega 50. Então, essas aqui são as 5 finais que vocês podem ver comigo na mão. Mas de um modo ou de outro. Esse anime, ele é um anime extremamente bem feito e principalmente um anime fiel à mitologia e à cultura do país de origem. E ele é um anime muito, mas muito pessoal, assim, identidade nacional. É um anime bonito de ver. É uma mitologia chinesa bem aplicada. E é isso, pessoal. Eu queria falar desse anime mais por isso. Eu vou fazer o artigo dele, é claro. Logicamente, ele não é japonês, ele é chinês. Ele conta essa narrativa da Chun salvando o Kun, conseguindo reconciliar ele, porque ele tinha uma irmã menor, tá? Ela ficou com um maior trauma, porque ela tirou ele da irmã menor, fazendo ele ressuscitar. No seu corpo anterior e sendo ajudada absolutamente pelo melhor amigo dela, o Kyu. O Kyu é um personagem extremamente
extremamente central, porque o sacrifício dele é brutal. Assim, é um anime extremamente emotivo. E é muito dramático, e o drama dele é muito bem construído. O drama do Kyo, cara, e o drama da Chun são muito, mas muito bem construídos. O cenário, a mitologia, a contextualização, a ambientação do anime, a paleta fantástica, a trilha sonora é muito boa também, é muito bem encaixada. O anime, ele tem uma personalidade muito boa. Então, como eu falei, é um anime equiparável ao Ghibli, só que é um Ghibli de origem chinesa, no caso, um filme chinês, e esse aqui é o Shinigami que eu tava falando dele, o positivo. E é uma aventura, um processo de tomada de decisão, de efetivação de um conflito, de resolução do conflito, de carinho, de cuidado, de pagamento de uma dívida, que ela se sente com uma dívida impagável, que ela matou o menino mesmo, então ela tem que pagar isso. Isso aqui é a deusa negativa, a deusa dos ratos. Mas ela tem essa dívida que ela literalmente fez, de matar sem querer o Kun, e ela efetiva esse pagamento, essa é a Fênix, a avó dela. Ela efetiva esse pagamento, literalmente, ela literalmente quase aniquila o reino elemental, e ela salva o reino elemental também por causa dela, se sacrifica, depois ela acaba sendo, por causa do Shinigami, o Deus dos Mortos, tem um poder específico, então ele meio que reconstitui ela à sua forma original. Mas ela sacrifica a própria vida para salvar o reino elemental, ela se funde com o avô. Só que aí o Kyun ajuda ela e acaba levando ela pro Shinigami Mestre, né, que é o Shinigami Positivo. Esse Shinigami Positivo, ele tem certas liberdades, elementais, incluindo a vida e a morte, e ele consegue restituir a forma física da Chun. Então é mais ou menos isso. Mas essa relação dela com a relação dela com o Kyo também, o que o Kyo faz nesse filme é fenomenal, embora ele tenha um pouco de inveja ali, trai ela um pouco às vezes, em certo sentido. E o peso que o Kun tem nesse mundo, esse mundo fantástico, que é o mundo dos semideuses, né? O mundo dos controladores do tempo, essa é a mãe dela. A mãe da Chun. Então é fenomenal. E essas begônias são o vô dela, a flor do vô dela. Então é fenomenal. É um baita filme mesmo. Eu gostei demais. Essa aqui é a forma da Chun quando ela se sacrifica para salvar o mundo elemental, por causa dos catástrofes que acaba sendo desencadeada pelo Kun, que é a alma humana corrompendo o mundo elemental. E todo o esforço que a Chun e o Kyo fazem, e toda a relação de amizade deles e o esforço de salvar o Kun e de levar ele para ressuscitar ele, né, a ressurreição do menino e trazer ele de volta para sua vida anterior, é fenomenal. Sim, baita anime, gostei demais desse anime e acho muito, muito injusto a crítica que fizeram. E esse é o Kun de forma humana. Acho muito injusto a crítica que fizeram, em relação a ele no Animelist. Tem um cara que deu um e falou um monte de besteira do filme. E foi bem grosseiro e tal. Achei bem problemático aquela crítica do cara. Então eu tenho muitos elogios desse filme por toda a potência que ele tem, literalmente a mensagem que ele transmite, e a mitologia que ele propaga, e a cultura chinesa que ele respeita e põe assim na ponta do lápis e faz um ótimo trabalho. Um ótimo trabalho. É um baita filme. Então essa é a minha review do filme. Espero que tenham gostado. Esse vídeo não sem imagem, né? Só com imagem, no caso, sem imagem de vídeo. Mas é mais ou menos isso. Fazer artigo desse aqui pro artigo de transição, né? Entre One Piece, depois o próximo One Piece de novo. Mas esse aqui foi a minha review de Big Fish and Begonia. Esse filme chinês, que em título em chinês, com a pronúncia errada, é da Yu Hai Tan. O movie, né? Lançado em 96. Não, 96, 2006. Então, ele é um filme recente. A dublagem dele em português é muito interessante também. Eu peguei a versão dublada, é muito boa a dublagem, mas eu vi ele legendado. Sou mais fã de legenda e tal. Mas a dublagem em português está muito boa, vocês devem achar, acho que em algum lugar aí. E vale a pena ver também ele dublado. Então é mais assim, um ponto positivo, tem dublado, pra quem gosta de ouvir anime dublado. Então é um filme bem bom mesmo, cara. Gostei demais. É isso aí. Ele é tão bom quanto aqueles. Outro filme que eu vi, como é que era o nome? Ah, não vou lembrar agora. Aquele daquele mangá. Quer ver? Eu vou pegar aqui só de raiva. Só de raiva eu vou pegar. Porque eu realmente quero ver qual o nome desse filme. Mas é para fechar o vídeo só. Porque é um filme que se compara muito esteticamente a esse filme. Que eu vou citar em segundos aqui. Só um momento. Ah, o Kaiju no Kodomo. Children of the Sea. Ele é um filme com a mesma vibe. Com a mesma vibe. A mesma energia. A mesma energia de Kaiju no Kodomo. Que eu também já fiz review aqui no canal.
Então é isso aí, pessoas. Obrigado, meu virinho. Até um próximo review, no próximo One Piece. E falows.